Pra casa, até onde eu corri com a menina, eu joguei isso da menina. É só o que, que deu pra fazer. Qual que é o seu nome? Altair José W. Altair, como é que foram os momentos aqui antes do vendaval? Eu tava chegando, calmo. Daí de repente começou tudo de vereta. Não dava salto pra mulher, veio pra dentro e daí não deu tempo de eu me joguei em cima da menina e fiquei. Você tava onde? Tava deitado. Tava deitado na cama ali? Na cama. E a sua filha tava contigo? Tava do lado, eu tava dormindo. E aí quando você viu a... Quando eu vi já tava caindo tudo, eu só me joguei em cima da menina e fiquei deitado em cima dela. E acabou atingindo as suas costas? Acabou me atingindo eu. Daí a mulher veio pra dentro, atingiu a mulher no braço assim, do lado. Daí ela veio pra dentro, eu peguei a menina e cansei pra ela, cansei pra ela. E não tem condições de ficar aqui, né? Não tem, daí eu preciso de uma casa pra mim também. Olha, eu com a mulher, aqui tem eles, aqui tem... Daí não dá, é muita gente dentro da casa. Daí eu quero uma casinha pra mim e pra mulher, né? Morar, ficar certo, nosso cantinho. E agora vocês vão lá pro ginásio? Agora indo pro ginásio. E aguardar então? E aguardar, pra ver o que, que vai dar. Tá, ficou assustado depois do vendaval? Ah, mas fica, né? Tem que ficar um pouco, né? Não tem não ficar assustado. Vai ficar da menina, né? Porque, pô, é menina, é mulher, né? Quantos anos tem a filha? Minha filha tem 1 ano e 8 meses. Foi um livramento, então? Foi, né? Eu só me joguei em cima dela. Não tinha o que fazer. Uma coisa que nada aconteceu, não deu nada. Tá aí pra ver, ó, tudo destruído. Hein?